A mãe é quem vem afirmando que é preciso se consagrar como a ordem que veio do mundo. E o padrinho é quem vem ensinar. Vamos todos pedir com alegria saúde a todos os irmãos, e a luz que brilha na floresta dê a todos a paz e a união. Vamos todos pedir com alegria saúde a todos os irmãos, e a luz que brilha na floresta dê a todos a paz e a união. Agradeço sempre o meu padrinho por todos os ensinos seus. Agradeço a Santa Maria